El Boulanger. Boulanger. That is Boulanger. Boulanger. Darius. Darius. Is Boulanger? Tá certo? That is Boulanger. Da que eu tinha essa mãe muito bebê. Que Boulanger? Boulanger. Chase is. Tu és Boulanger. Tu. Tu és Boulanger. Tu. Faz pra você? Agulho, tu. Acabaste pra você? És Boulanger, bebê? Não. E a outra menina? Não. E essa não é Boulanger? Não. És Boulanger? Não. Não. Tá, quem é Boulanger? Quem é Boulanger? Vem com o boneco. E aí, né, mano?